Chegou a tia Lau! Cheguei, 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 cheguei. Cheguei pra mais uma aula. Eita, que coisa boa! Infantil 3. E aí, meus amores, como é que vocês estão? Assim, assim. Assim, assim. Legal, né, gente? Assim, legal. Olha só, então a nossa aulinha de hoje é de natureza. Muito bem, natureza, isso mesmo. E o que é que nós vamos estudar em natureza, tia Lau? Muito bom também. Hoje nós vamos ver seres vivos e seres não vivos. Olha só, os animais, as plantas e as pessoas são seres vivos. Por quê? Porque nascem, crescem, reproduzem, né? Alguns envelhecem e morrem. E os seres que não têm vida, tia Lau? É tudo aquilo feito pelo homem. Por exemplo, o celular, a bolsa, o carro, o caderno, a lapiseira, a geladeira, o fogão. Certo, meus amores? Então, tudo aquilo que é feito pelo homem não tem vida, não é verdade? Então, olha só. Aí aqui na imagem, olha, temos aqui, ó, só seres vivos, não é? Olha, os animais, não é? Os animais, aqui as pessoas e aqui, olha, as plantas. Então, essa imagem aqui só tem seres vivos, seres que têm vida. Nessa imagem aqui também, olha, duas crianças brincando, né? Ser vivo. Agora vamos para cá. Aqui nós temos, ó, vários animais, não é? Vários animais. E também temos o quê? Plantas, não é? Então, são seres vivos. Nessa imagem aqui, não é? Está diferente, né? Ela tem seres vivos e seres que não têm vida. Então, vamos ver os seres que têm vida nessa imagem. Olha, a borboleta, o pintinho, a flor e a joaninha. Isso mesmo. Então, esses seres têm vida. Mas aqui tem um carro e uma bicicleta. Eles têm vida, gente. Eles andam, falam, comem, né? Não, não é? Então, eles não têm vida. São seres sem vida, tá certo? E essa imagem aqui, que tá bem bonita, não é? Contém vários materiais, não é? Que a gente usa na escola, né? No escritório, né? Então, tudo isso aqui, ó, não tem vida. Olha só, a lapiseira, a borracha, a tesoura, a calculadora, os cadernos, a caneta, o clipe, os lápis de cor, né? Tudo isso que vocês têm aí, não é verdade? Então, tudo isso aqui foi alguém que fez, não é verdade? Então, não tem vida, não é verdade? O livro que vocês usam, o relógio, as roupas, não é verdade? A cama que vocês dormem, não é? Então, tudo isso não tem vida, certo? Então, agora nós vamos ver aqui, ó, para complementar. Então, aqui diz assim, ó, todos os seres vivos nascem, crescem, reproduzem e morrem. Por quê? Porque tem vida, não é verdade? Aqui, o ser humano, as plantas e os animais são seres vivos. Então, foi tudo isso que nós vimos aqui. Não é isso que tia Lau explicou. Aí aqui diz assim, ó, os seres vivos precisam de carinho e de cuidado, de um ambiente saudável, de ar puro sem poluição. Como é bom viver sem poluição, não é verdade? Então, precisamos disso, não é verdade?
quando estamos em algum lugar que está poluído, a gente não se sente bem, não é? Ai, vai logo para o nariz, não é mesmo? Então, precisamos, não é, de respirar um ar puro, não é verdade? Estar num ambiente limpo. É por isso que Tia Lau fala, né? Temos o quê? Que preservar o meio ambiente. E o que é o meio ambiente? É onde nós estamos, não é verdade? Quem quer ficar na sujeira? Não é isso, gente? Então, temos que preservar sempre esse meio ambiente, não é verdade? Aí aqui tem assim, ó, observe o ciclo dos seres vivos. Olha só, aqui tá o pintinho, ó, nascendo, né? Aqui, olha, já cresceu. Aqui ele, olha, reproduziu, olha, né? Colocou os ovinhos, não é? E agora, ele o quê? Morreu, né? Tá velhinho já, não é? Morreu. A mesma coisa a plantinha. O que é que a gente faz primeiro? A gente organiza a terra, né? Fofa a terra, coloca adubo, molha a terra. Aí coloca lá a sementinha. Com os dias a gente vê que já, ó, lá vem a folhinha. Olha só aqui, tá vendo? Aí aqui, ó, ela já fixou aqui, olha, a raiz no solo. E olha, já vem aqui com o caule e as folhinhas. Olha que maravilha. Aqui, ó, já cresceu, já está dando o quê? Frutos. E aqui, olha, ela já está cansadinha, já envelheceu. Não é verdade? Então, é o ciclo de vida dos seres vivos. Não é verdade? Vamos para a outra página. Nessa outra página, aí tem assim, ó, todas as coisas e objetos que são construídos pelas pessoas não têm vida. Lembra que Tia Lau falou? Então, tudo que é construído pelas pessoas não tem vida, não é verdade? Assim como alguns elementos da natureza, a água, as pedras, o solo e o ar são chamados de elementos não vivos, porque eles não têm vida. Elementos não vivos, não é? A água, o sol, o ar, eles não têm vida. Mas eles fazem parte de quê? Da natureza. E que a gente precisa o quê? Cuidar. Isso mesmo, cuidar. Feito que ela fala, né? Vamos cuidar da nossa água. Não podemos viver sem água, não é? Como é que o ser vivo vai sobreviver sem a água? Mas se a gente começar a estragar a água, ela pode faltar. E aí, como é que a gente vai sobreviver? Não é? Temos que ter a água. Então, a água é muito importante em nossas vidas, não é? Por isso que a gente sempre diz, vamos economizar. Quando abrir a torneirinha, fecha, não deixa a torneirinha aberta, não é? Quando for tomar banho, não deixa lá o chuveiro direto, né, a água desperdiçando. Então, aqui tem assim, ó, observe as imagens e faça o que se pede. Aí aqui tem várias imagens. Imagem de seres com vida, imagens de seres que não têm vida. Aí o que é que vocês vão fazer? Aqui diz assim, ó, circule os seres vivos, os seres que têm vida. Aí você vai circular os seres que têm vida, né? Já sabe o que é. Do outro lado, diz assim, marque com um X os elementos não vivos, os elementos que não têm vida. Isso mesmo, tá bem fácil a tarefa, não é? Então, vamos para a outra página agora, a última página. Olha só, e aqui tem assim, ó, numere as imagens de acordo com o ciclo de vida do ser vivo. Então, a plantinha aqui já está adulta, já deu até, olha, uma florzinha. Mas aí nós vamos organizar, não é assim que começa. Primeiro começa com o quê? A gente vai organizar a terra, vai preparar a terra para plantar. Não é plantar de todo jeito, não é verdade, gente? Temos que preparar a terra, não é verdade? Então, onde é que vai ser esse número 1? É aqui nessa, que já está dando a rosinha? Não.
ela vai começar daqui, olha, tá vendo? Vai começar daqui. Aí aqui, ó, ela já, ó, já deu vida, né? Então, você vai colocar aqui o número 1, tá certo? Então, vai ser 1, 2, 3, olha, ela já tá grande aqui, ó, já tá com botão de rosa. E por último, olha aqui a rosa bem bonitinha, não é verdade? Então, aqui tem uma imagem bem bonita, não é? Pura natureza, né? Aí diz assim, observe a cena e enumere de acordo com a legenda. Em seguida, pinte. Depois que você responder, você vai pintar com aquele colorido lindo. Aí diz assim, seres vivos. Você vai escrever o número 1, aonde for ser vivo. E número 2, elementos que não têm vida. Então tá bem fácil, né, gente? Olha só. Olha que imagem linda, tá vendo? A criança aqui, olha, regando as plantas, né? Molhando as plantas, né? Porque são seres vivos e precisa da água para sobreviver. Olha que legal. Então é isso que vocês vão fazer. Depois que terminar, você vai dar aquele colorido que tia Lau gosta, tia Lau ama. Então, meus amores, olha só. Capricha na atividade, todo mundo entendeu direitinho quais são os seres vivos e quais são os seres que não têm vida. E aí vocês vão ver aí na casa de vocês quais são os seres vivos e quais são os seres que não têm vida. Não é verdade? Eu sei que a maioria aí tem um animalzinho, não é verdade? Então, o que tem vida, né? Pode ter aí o jardim da mamãe, não é? Então, o que tem vida? Os animais, as pessoas e as plantas. Muito bem. Entenderam direitinho? Gostaram da aula? Quero ver as atividades. Um beijão no coração de cada um de vocês. E até a próxima aula.